meus amores, tudo bom com vocês? Iniciando mais um vlog aqui, ó. Já vim aqui mostrar pra vocês como que ficou a organização aqui do guarda-roupa da Manuzinha, ao lado dela. A primeira gaveta eu coloquei bodies. Aí aqui são bodies de manga curta, que é o que ela tem na maioria, né? Aí eu coloquei também aqui alguns macaquinhos de calor. E aqui são shorts dela. Na segunda gaveta tem as calças, que é o que ela mais usa, então eu deixei aqui. Aí vindo aqui pra parte do meio, ficou assim, ó. Lá em cima ficou a banheira dela, aqui embaixo eu coloquei bolsa, aqui tava outra bolsa dela, alguns ursinhos. E aqui no meio os kit de higiene da Manu e do Arthur, que aqui eu coloco tudo junto, né? Aí aqui embaixo eu coloquei carrinho do Totoy. Aqui esse negocinho aqui de brincar dele, os lápis dele de escola, a bolsa da escola. Na primeira gaveta ficou as coisinhas da Manu, meia, lacinho. Aqui é também, ainda preciso organizar pra ver certinho que eu vou colocar aqui nessas partes aqui. Aí aqui ficou lencinho, tem touquinha também, tem mais lencinho aqui embaixo. E aqui eu coloquei algumas fraldas pro dia a dia, né? Na segunda gaveta, eu vou ir no centro, gente, porque eu preciso organizar essa gaveta, que aqui é a gaveta do Arthur, que aqui são as cuecas, tem muita cueca dele lavando, né, meia lavando, e aqui eu vou colocar mais duas caixinhas, igual essa daqui, divisórias, aí vai ficar igual a gaveta da Manu. Aí vai ficar cueca, meias, touquinha e essas outras coisinhas na gaveta dele. Aí vindo aqui pra essa parte aqui, ficou as coisas do Arthur ali em cima. Cobertores, toalhas, paninho de boca, tudo certinho. E aqui nessa parte ficou as blusas de fios. Nessa parte aqui tava o sapato deles, mas como a minha prima veio passar uns dias aqui comigo, eu tirei o sapatinho dele dessa parte aqui e vou deixar ela guardar as coisas dela aqui, que ela ainda vai guardar as coisas dela, depois vocês vão conhecer ela. Aqui na primeira gaveta ficou as blusas do Arthur, de passear e de ficar em casa também. Eu coloquei nessa parte aqui de ficar em casa, o restante são as de passear. E na última gaveta ficou assim, bermudas e as calças desse lado. Então o guarda-roupa ficou organizado desta maneira. Amores, bom dia pra vocês! Agora são 9 horas da manhã, acordei era 7. E o que acontece? Eu tô sumida aí alguns dias, vocês estão percebendo, né? Só que, gente, eu decidi fazer o quê? Pegando aqui, organizar tudo, deixar tudo arrumadinho pra poder mostrar pra vocês, porque eu não tava conseguindo gravar e ao mesmo tempo arrumar. E peço perdão pra vocês de coração mesmo, porque eu queria ter mostrado tudinho, organizando com detalhes o guarda-roupa das crianças, que era o que tava faltando. Só que eu não consegui mostrar pra vocês com detalhes. E aí, passou alguns dias aí, já faz já quase já 5 dias que eu não posto nada aqui pra vocês. E não tô também ativa lá também no Instagram, por causa que acontece, gente. Eu tenho um celular, eu gravo pelo celular. Então, como eu gravo pelo celular, eu tenho que editar pelo celular, então consome muito da minha memória. E aí, quando eu vou editar o vídeo que eu vou postar pra vocês, eu tenho que apagar tudo que tem no meu celular, todo aplicativo. E isso requer que eu apague também meu Instagram, então eu fiquei alguns dias aí também sumida também no Instagram. Então já vou deixar o Instagram aqui pra vocês passando, porque eu vou voltar a ficar ativa lá também, então corre também pra lá pra vocês que tá me acompanhando dia a dia. Prometo, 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 vou tentar. Peço perdão pra vocês. E desculpa, né, na verdade. Então, é isso aí. Vou mostrar pra vocês, gente, tem uma novidade aqui. Uma das minhas primas veio ficar alguns dias aqui comigo, aqui em casa. A casa é um pouquinho maior, então cabe mais gente aqui. E ela veio passar alguns dias aqui comigo. E aí eu vou mostrar também ela pra vocês. Já mostrei aí como que foi mais ou menos a organização no guarda-roupa das crianças. E depois já tudo prontinho, então vocês já viram aí também. E agora, gente, preciso dar uma organizada nessa casa, porque quando der uma hora, mais ou menos, eu tenho coisa pra resolver no centro. E tem fotinho também da Manu pra poder tirar, então tem muita coisa hoje nesse vlog. Então aproveite já pra deixar seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações pra estar acompanhando tudo que acontece aqui no canal. Então vou mostrar aqui o geral pra vocês de como tá a casa e depois de como vai ficar tudo organizadinho, tudo arrumadinho. Então é isso aí, gente. Bora pro vídeo. Olha, gente, prazer pra vocês, essa daqui é Mayara, está morrendo de vergonha. Essa aqui é minha prima, ela veio passar alguns dias aqui comigo. Manuzinha, vocês já conhecem, Tutu tá desmaiado ali.
Mano tá brincando com ele e ele nem acorda. A luz tá apagada ainda aqui. Eu vou acender aqui a luz, gente. E aí, o que acontece? Deitei aqui um pouquinho Manuzinha, que ela tava irritada. Tá gorfando? Pera aí, vou pegar o pano da Manu. E aqui. E aí, gente, eu vou mostrar aqui mais ou menos como é que tá as coisas pra vocês. Ela não quer se apresentar diretamente. Diretamente, que palavra é essa, gente? Não quer se apresentar direito pra vocês. Então essa daqui é a Mayara. Prazer, Mayara. Mayara, vocês, tudo bem? Oi! Gente, essa daqui é a situação do meu quarto. Preciso arrumar a cama, vou deixar tudo ajeitadinho. A gente tá com essa cadeira aqui porque o Vinícius tá carregando o celular dele e não tem onde apoio. Então ele precisa inventar algum apoio pra deixar ali. O berço da Manu não fica ali, quando vai dormir fica ali, mas durante o dia tá ficando ali. Então o quarto está assim, a sala, esse é o geral da sala, não está tão bagunçada, mas está toda desorganizada. Tá muita bagunça, gente, eu preciso arrumar todas essas coisinhas aqui. Aqui não temos muita bagunça, aqui tá mais ou menos. Tem aqui, gente, nós fomos já dar a primeira vacina da... Gente, olha a cor dessa mesa. Tá podre, gente. Tá podre. É final de semana. Hoje é segunda-feira, quando sábado e domingo a gente não faz nada dentro de casa, né? A casa acorda desse jeito na segunda. Então vamos dar a vacina dela no sábado. Primeira vacininha da cachorra. Oh, que Tem isso? alguém aqui grudado na minha. Cheirando os meus ouvidos. E tem uma cachorrinha aqui que eu desse peso aqui, que já fez cocô aqui. Vou matar. Misericórdia, não vou matar ninguém. Aí o quarto das crianças está assim, o guarda-roupa está ok. A cômoda, eu nem mostrei a cômoda para vocês, mas assim, eu organizei aqui a cômoda da Manu. Primeira gaveta, gente, são blusinhas de manga longa. Disse de quase todas, porque tá chegando o calor, então ela quase não tem. Segunda gaveta. Ai, tem um negócio aqui que tá atrapalhando. Deixa eu tirar aqui pro lado. Segunda gaveta ficou conjuntinho, blusinha, entendeu? Pra ela poder estar usando, pijaminha também. E acabei de derrubar o restinho das coisas. Terceira gaveta ficou blusinha de frio. E alguns macacões que ainda sobraram, que ainda serve nela. Porque o resto, gente, doei já tudo já. E na última gaveta ficou assim, essas roupinhas assim de festa, de mês aniversário, de tirar fotinho, né? Bonitinha. E é isso. E aqui precisa. Aí a gente vai organizar essas bolsas aqui dela, no cantinho ali do guarda-roupa. E aqui eu preciso também depois dar uma geral nesse quarto. Depois vocês vão ver já tudo arrumado, gente. E aqui na cozinha é o terror, né? Cozinha sempre é o terror, né, gente? Não tem como. A pia está lotada de louça, que a Mayara vai lavar com certeza, né? Que eu não vou relar na louça. Ali está cheia de bagunça, cheia de sujeira. Já estava aqui arrumando o meu café da manhã. Vou tomar um Danone com bolacha de água e sal. E depois vou comer um bolo. Então, eu estava arrumando, mas aí decidi já começar a gravar, senão eu não ia gravar hoje de novo pra vocês. Eu deixei uma cueca do Arthur dentro do tanque. Inundou tudo aqui, caiu água tudo pelo chão. Não ia lavar banheiro, eu vou ter que lavar banheiro. Então, olha aqui, Só de falar molho. de Deus do outro, aí. Molhou tudo, olha aí, ó. Tá cheio de água. Gente, a água me persegue, gente. Vocês não têm noção disso, né, Má? Então é isso, gente. Vou tomar meu café da manhã, vou fazer as coisas aqui e eu vou voltar já com tudo arrumadinho pra vocês. Então, olhem aí essa baderna e a cara dessa pessoa, que ela está acabada, né? Acordou nem arrumou o cabelo. Nem eu também, então, Já partiu. estamos aqui, mozão. Manuzinha, né? Vai tirar foto hoje, né, meu amor? Minha água docinha. Ai, minha água Gente, se eu doce. ponho um bagulho desse no meu Vai cachorro, tirar ele foto. desmaia. Estou gostando que deve ser. O quê? Bagulho desse aqui, ó. Meu Deus do céu. Ih, que gostoso. Ela vai tirar foto, gente, hoje da Bu. Vou mostrar pra vocês. É esse tema, ó, que ela vai fazer, gente. Olha que gracinha. Vai deixar a cama aqui, tia. Cheguei a botar eu, hein?
casa ficou depois tudo arrumadinho, né? Mas ela ficou toda organizadinha, toda arrumadinha. A gente já foi, fez o ensaio de foto. Agora já são as 7 horas da noite, que a gente já chegou já. E já jantei também. Mas agora a casa tá um pouquinho bagunçadinha, né? Novamente. Só que tá mais organizado que hoje de manhã. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho, pra vocês darem uma olhadinha de como que está a casa. Ó, aqui na cozinha está assim, a louça tá lavada, só que ficou essa loucinha agora aqui, ó. Que a gente acabou de fazer janta, né? E aí ficou essa mini baguncinha, só que tá toda arrumadinha, ó. Tudo organizadinho. A Helena já está aqui, já foi buscar ela, a princesinha. Aqui o quartinho das crianças também. Tá tudo organizadinho também, ó. Tudo arrumadinho aqui, o colchão com a Mayra vai dormir. Essas caixas aqui são caixas de brinquedo. Então, como a gente arrumar lá fora os brinquedos, então eu preciso ir aqui essa caixa de decoração. Porque quando eu for pintar aqui o quarto, aí vai ser aqui onde vai ficar a decoração das crianças. E aqui, gente, ó. Estamos assim. Temos Mayara, temos Arthur. Ela já tomou banho, tá, gente? É que ela colocou a mesma roupa, porque é pijama pra ela. E a gente já foi no ensaio, já voltamos. Manuzinha já tomou banho também, falta ainda o Arthur tomar banho, o Vi foi trabalhar agora à noite. E aqui o quarto está assim, ó, todo arrumadinho. A caminha da Manu tá ali também, toda arrumadinha. E agora a gente vamos dormir, gente. Bom dia, meus amores, ó. Acabei de fazer uns bolinhos de chuva, não ficaram como eu gosto, que fique bem redondinho, né? Só que eu tive que fazer correndo aqui, porque a Manu já acordou, a Helena também. Então ainda tá fritando alguns outros bolinhos de chuva ali. Agora já são 9:30 da manhã, já acordei. Era 6 e pouquinho. Aí eu e Manu veio deitar aqui, né, pra assistir um desenho, que nós acordamos primeiro. Aí ela tá aqui assistindo um desenho. E a Helena tá aqui, gente, ó. Ela tá ali, ó. Tá dormindo ainda. Deitadinha ainda. E... depois a Mayara acordar, o Arthur acordar pra gente poder tomar café da manhã. Porque eu estou morrendo de fome. Então vou estar encerrando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí desse vlog comigo. Então já aproveita pra deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações, porque é muito importante. Então beijo, beijo. Tchau, tchau.